descanso ou atividades. Eles montaram um sistema de cama fácil de montar, com opções para usar como beliche ou banco. No verão, o ar-condicionado é essencial, e eles trouxeram uma cadeira reclinável confortável e um refrigerador de alta performance para manter as carnes frescas para o churrasco em família. Mesmo chovendo lá fora, a barraca se mostrou resistente à água. E você, acamparia com a família numa barraca assim? Deixe nos comentários.